Olá, sejam bem-vindos ao canal Segredos Mortais. Hoje você saberá sobre o caso de Jeffrey Dahmer. Em 21 de julho de 1991, a polícia de Milwaukee, nos Estados Unidos, realizou uma das prisões mais chocantes da história criminal, a de Jeffrey Dahmer, também conhecido como o Canibal de Milwaukee. Entre 1978 e 1991, Dahmer assassinou 17 jovens, cometendo crimes que ultrapassam a compreensão humana. Neste vídeo, vamos mergulhar na vida, nos crimes e na mente de um dos assassinos mais infames do século XX. Infância e juventude. Jeffrey Lionel Dahmer nasceu em 21 de maio de 1960, em Milwaukee. Desde cedo, apresentava sinais de isolamento e fascínio por cadáveres e animais mortos. Na adolescência, seu comportamento se tornou cada vez mais perturbador. Relatos de crueldade com animais e dificuldades em manter relações sociais eram constantes. Ao entrar na vida adulta, Dahmer começou a desenvolver um desejo macabro de controlar e possuir suas vítimas de forma definitiva. Início dos crimes. O primeiro assassinato de Dahmer ocorreu em 1978, pouco depois do ensino médio. Sua vítima foi Steven Hicks, um jovem que aceitou uma carona. Dahmer o matou e desmembrou o corpo, enterrando os restos no quintal de sua casa. Nos anos seguintes, Dahmer trabalhou em empregos comuns, mas seu impulso assassino crescia. Ele atraía jovens para sua casa, oferecendo dinheiro ou bebidas, para então drogá-los, matar e desmembrar os corpos. Métodos e modus operandi. Jeffrey Dahmer tinha um método meticuloso. Suas vítimas eram atraídas com promessas de dinheiro ou sexo, drogadas, estranguladas e, muitas vezes, preservadas de forma mórbida em frascos. Dahmer também praticava necrofilia e canibalismo, atos que chocaram o mundo quando revelados. Além disso, ele tentava criar uma espécie de zumbi, mantendo suas vítimas inconscientes por meio de substâncias químicas, numa tentativa de controlar completamente a vida delas. Descoberta e prisão. Em 22 de julho de 1991, Tracy Edwards, um jovem que conseguiu escapar de Dahmer, chamou a polícia. Quando os agentes entraram no apartamento de Dahmer, encontraram um cenário de horror. Restos humanos, fotografias de corpos desmembrados, frascos com órgãos preservados e sinais de canibalismo. Dahmer foi preso imediatamente, e sua confissão revelou a extensão completa de seus crimes, deixando o mundo atônito. Perfil psicológico. Jeffrey Dahmer foi diagnosticado com transtornos psicológicos graves. Ele apresentava sinais de psicopatia, necrofilia e comportamento obsessivo-compulsivo. No tribunal, Dahmer afirmou que sentia uma compulsão incontrolável, mas também demonstrava remorso em certos momentos. Especialistas estudam seu caso até hoje, tentando compreender como uma pessoa aparentemente normal pôde cometer crimes tão brutais e frios. Julgamento e prisão. Em 1992, Jeffrey Dahmer foi condenado a 15 penas de prisão perpétua consecutivas, escapando da pena de morte por questões legais e psicológicas. Ele cumpriu sua sentença na prisão de Columbia Correctional, em Wisconsin. No entanto, em 28 de novembro de 1994, Dahmer foi espancado até a morte por um colega de prisão, encerrando sua história trágica e perturbadora. Legado e impacto. O caso de Jeffrey Dahmer chocou o mundo e continua sendo estudado por criminologistas, psicólogos e o público em geral. Seus crimes levantaram debates sobre saúde mental, prevenção de crimes e vigilância social. Mais do que sensacionalismo, a história de Dahmer é um alerta sombrio sobre os limites da mente humana e os perigos do isolamento, da obsessão e da falta de empatia. Aviso importante: este vídeo é destinado apenas para fins educacionais e informativos. O conteúdo aborda crimes reais e pode conter material sensível. O vídeo vai ficando por aqui. Obrigado por assistir. Inscreva-se no canal para mais vídeos de análise e histórias reais do mundo criminal. Até o próximo vídeo. At first it was just curiosity, and then it became compulsive. Then I tried to keep the person alive by
inducing a zombie-like state. By injecting first dilute acid solution into their brain or hot water, and it never did completely work. Could someone like you be stopped? Could you be helped? No, I was dead set on going with this compulsion. It was the only thing that gave me any satisfaction. He became so warped by his evil impulses that he even took a victim's head with him to work at the Ambrosia chocolate factory. I kept the mummified head and skull of one of the victims in a carrying case in my locker at work. Were you almost flaunting it? Yes, but that's how strong the compulsion was. That's how bizarre the desire was. I wanted to keep something of the person with me. Jeffrey Dahmer exhibited some disturbing behavior early on. He began drinking heavily as a teenager, dropped out of college, was arrested for indecent exposure, disorderly conduct, and fondling a 13-year-old boy. Tragically, one of his murder victims would be that boy's brother. Do you know what started it? Is there any kind of incident that you can remember? To this day, I don't know what started it. And the person to blame is sitting right across from you. That's the only person. Not parents, not society, not pornography. I mean, those are just excuses. His macabre 13-year crime spree finally ended when this man, Tracy Edwards, brought the police to the infamous apartment. Like the others, he had gone there with the promise of money. He was listening to my heart, because at a point he told me he was going to eat my heart at that point. I hit him and I ran. What was the turning point for you that made you suddenly realize that you had done something terribly wrong, something you should be sorry for? It was the night of the arrest. I have no memory of what happened during the 6 hours before the last victim ran out of the apartment. I heard a knock on the door, and the police were there with the last victim. They asked me where the key was to the handcuffs. My mind was in a haze. I sort of pointed to the bedroom, and that's where they found the pictures. And they yelled, "Cuff him." And I was handcuffed. And it was just the realization that there was no point in trying to hide my actions anymore. The best route was to help the police identify all the victims and just make a complete confession. When it was revealed that most of the victims were black or homosexual, people in Milwaukee were incensed. Many felt that was why he went after them and why the police didn't seem to care when their families reported them missing. 10 of your 17 victims were black. Were they racially motivated It was crimes? not racially motivated. It was not sexual preference. It was just to find an obsession with the best-looking young man I could find. While you just heard him say that his sexual preference had nothing to do with the killings, No. he has not come to terms with his homosexuality. Never understood it. There was no use trying to fight it because I couldn't rid myself of it. It was too powerful and persistent. Do you dislike it? Yes, it's caused a lot of problems for me. A lot of conflicts and unanswered questions. The conflicts remain with him, and so do his compulsions. But in prison, he finally cannot act on his savage desires. If you were out on the street now, would you still be committing the crimes? Probably. If this hadn't happened, there's no doubt I probably would be. I can't think of anything that would have stopped me.